Conforto, tecnologia e facilidade para o descanso ideal. Já imaginou? Agora imagine que tudo isso pode chegar na sua casa em uma caixa. É isso mesmo. A Castor vem evoluindo dia a dia e traz para você uma tecnologia americana com sucesso comprovado nos Estados Unidos e na Europa. Colchões compactos, dobrados e embalados a vácuo. Maquinário de última geração. Ideal para moradores de apartamentos, locais de difícil acesso e praticidade para aqueles que querem um colchão de qualidade, mas o percurso até ele chegar no quarto é complicado. Bom, agora não é mais. Parece mágica, mas é tecnologia. Isso porque eu ainda não contei que ele possui modelos diferentes para você escolher o seu preferido. São muitas tecnologias que só uma marca com mais de 60 anos de tradição pode oferecer para você. Alguns produtos possuem espuma especial com gel Fresh Comfort, malha que tem a propriedade de absorver a umidade causada pela transpiração durante o sono, e que possui o exclusivo componente Feran Ice, regulando o microclima da pele. Partículas de gel dissipam o calor, proporcionando conforto em todas as estações do ano. Ele se adapta à sua temperatura corporal. Espuma viscoelástica, utilizada pelos astronautas e que se moldam conforme o seu corpo. Molas ensacadas da autêntica marca Pocket. Tecnologia direto da Suíça. E para ficar ainda melhor, o Castor in the Box é double face, ou seja, você pode utilizar os dois lados do colchão, prolongando ainda mais a vida útil do seu Castor. Aposto que você já está imaginando como deve ser tudo isso. Mas você vai ficar ainda mais impressionado mesmo quando vir o colchão Castor in the Box no seu quarto. Ele é prático e de fácil acesso. Basta tirar o plástico e a embalagem especial a vácuo, que você vai poder ver toda a mágica acontecer. E em minutos, o seu colchão já está no modo ideal para ter uma ótima noite de sono. A Castor mais uma vez se mostrando à frente da tecnologia do sono. Tudo isso pensando em você.